E aí, pessoal, professor Thiago Charme chegando aqui para mais uma videoaula. Dessa vez vamos falar sobre os dígrafos, como prometido na aula passada. Então, fica aí, segura na vinheta que a gente vai ver uma videoaula bem bacana. Olá, pessoal, professor Thiago Charme, professor de língua portuguesa, aqui no seu tuboaulas.com. Já aproveita e dá um gostei aqui no vídeo e ajuda aí o Tuboaulas a seguir adiante. Beleza? Nossa videoaula é sobre dígrafos. Bom, o que que vem a ser dígrafos, né, gente? O dígrafo é o encontro de duas letras, olha só, duas letras que representam um só fonema. Bom, ainda não lembra o que é fonema? É só vocês reverem aí a aula que fala sobre este assunto. Vou deixar aqui do lado aqui sobre essa aula também. Dá uma assistida lá, se você ainda não viu. Depois volte para esta aula aqui, tá certo? Então, para começar essa nossa videoaula, vou mostrar para vocês aí uma tirinha do Calvin e Haroldo, uma tirinha que é tirinhas, um personagem que é muito utilizado em sala de aula. Olhem só a tirinha aí no telão. Temos ali então quatro quadrinhos, né? Nessa tirinha do Calvin. Primeiro quadrinho ali, o Calvin chegando. Ele diz ali: cheguei, né? Depois no segundo quadrinho já diz um cheguei, pouco maior, né? Se vocês perceberem a fonte. No terceiro quadrinho ele diz cheguei, né? Mais exaltado. E lá no último quadrinho ele diz então. E aí o Haroldo, né, na sua mais profunda calma, ele diz: então você chegou. Bom, para quem não conhece muito aí sobre o Calvin e Haroldo, eu vou deixar para vocês aqui na descrição do vídeo um canal de um parceiro nosso, canal parceiro aí do Tubo Aulas, que são de dois professores, é o canal Merenda Mental. E aqui do lado eu vou deixar para vocês aí o link direto para um vídeo onde eles falam aí bastante do Calvin e Haroldo, bem bacana. Acessem lá esse canal. Então vamos fazer aí a observação, né? A análise sobre essa tirinha, para nós vermos o que nós vamos tirar dela. Se vocês perceberam, a grande maioria dos quadrinhos que aparecem ali nessa tirinha, o Calvin usa a palavra cheguei. Bom, nessa palavra cheguei, que vai ficar bem grande aí no seu vídeo agora, eu estou aqui em cima, então, a palavra daqui. Se vocês observarem essa palavra, vocês vamos fazer uma contagem de quantas letras ela tem. Olhem só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete letras. Ok, aí nós temos sete letras. Porém, se vocês observarem, essas duas letras aqui, o C e o H, essas duas letras elas representam um único fonema. Esse fonema, o sh, esse chiado, né, é o fonema sh, né, para formar o cheguei. Então, é só um fonema que eu pronuncio aí. O mesmo acontece aqui nessas outras duas, né, o G e o U. Essas duas letras aqui, elas representam um único fonema. Deixa eu voltar aqui. Quando isso acontece, pessoal, nós chamamos de dígrafo. Por quê? É mais de uma letra que está representando um único fonema, um único som. Aqui do lado agora vamos ver alguns outros exemplos, onde nós temos aí, vocês vão ver as letras, né, e os fonemas que as representam. Então, a primeira palavra delas é a palavra chave. A palavra-chave tem o mesmo exemplo da palavra que nós vimos anteriormente, né, do cheguei. Então, o C e o H, eles representam, são representados pelo fonema sh. Então, são duas letras que representam um único fonema. Depois, nós temos a palavra folha. O L e o H, neste caso, eles também são um dígrafo porque eles têm apenas um fonema. O LH, ele representa um único fonema. Logo abaixo, nós temos a palavra linha, que aí nós temos o NH, que também vai ser um único fonema. Então, são duas letras, um único fonema. Depois, nós temos a palavra terror. Então, esses dois R's aí no meio, é um R bem forte. Esse fonema é um apenas, que nós ouvimos. Então, essas duas letras representam um único fonema aí na palavra terror. Logo depois, nós temos a palavra pássaro.
Um exemplo muito parecido com o terror, que são duas letras iguais, porém elas têm apenas um som, um fonema. Tá? Então, o fonema de pássaro é o s, né? Então, é este o fonema da palavra desses dois S's aí. Logo depois, nós temos a palavra guerra. Então, a palavra guerra, nós temos dois exemplos aí, né? Inclusive de dígrafos. O primeiro deles, o G e o U, que representam o único fonema, que é o G. E depois nós temos os dois R's que nós vimos que são os mesmos da palavra terror. Logo depois temos a palavra quero. Então esse Q e o U, aí nós não pronunciamos este U, então nós só pronunciamos o fonema K, quero. Né? Então é só esse fonema que nós pronunciamos. Logo depois, a palavra piscina, o S e o C têm som apenas de um fonema, que é o fonema S. Né? Então, este fonema que ele vai representar. A palavra desço, o S e o cedilha também são apenas, representa apenas um fonema. E logo depois, a palavra exceto. A palavra exceto, o X e o C, também tem aí o fonema S. Né? Então, um único fonema. Ó, pessoal, vale lembrar que essas representações aí de fonemas que eu coloquei para vocês, que são essas barrinhas inclinadas aí, é só uma representação básica, certo? Não é a representação fonética real, mas é mais para que a gente possa entender neste módulo básico aqui como funcionam, como são representados esses fonemas. Tá ok? Outros exemplos, pessoal, que é bom a gente ter bastante atenção aí na hora de identificá-los, né, na contagem de fonemas, é quando o M e o N estão acompanhados de uma vogal. Então aí nós temos cinco exemplos, cinco palavras, né? A primeira delas, a palavra samba. Então este AM que nós temos aí, o M acompanhado dessa vogal, aí representa um único fonema. Então são duas letras com a representação de um único fonema. O mesmo acontece com a palavra dentro. O E e o N, aí temos o N então acompanhado do E, da vogal E, também representam um único fonema. A palavra pintor, temos aí o I e o N, que representam um único fonema. A palavra tombo, né, o O e o M juntos aí, representam um único fonema. E o último exemplo aí, a palavra mundo, o U e o N, aí representando um único fonema. Vocês não precisam ficar tão apavorados agora, tá? Nós vamos ter uma aula específica sobre contagem de fonemas para que a gente consiga aí verificar mais detalhadamente como fazer essa contagem de letras e fonemas aí dentro das palavras. Tá ok? Agora, pessoal, aqui uma atenção bem especial nessa observação que eu vou passar para vocês. Nós temos aí quatro grupos, tá? De encontros, quatro encontros aí de consoantes, que a exemplos anteriores que nós vimos, elas representavam um único fonema. Porém, existem palavras em que essas consoantes também vão estar juntas, mas elas não vão ser pronunciadas com um único fonema, certo? Elas são pronunciadas com fonemas distintos. O primeiro exemplo aí é da palavra aquário. A palavra aquário tem o QU aí, diferente lá da palavra quero, por exemplo, que nós vimos anteriormente, no quero era só o fonema K. Aqui no aquário nós pronunciamos o U também. Então nós temos o fonema K e nós temos o fonema U. Então estes dois fonemas que estão dentro dessa palavra, são os dois que nós pronunciamos e nós contamos os dois. O outro exemplo é da palavra água. GU, que nós vimos lá em guerra, ele não era pronunciado. Aqui na palavra água, nós pronunciamos as duas letras, tanto G quanto U, na palavra água, certo? Então nós temos aí o G e temos o U aí para pronunciar. Logo em seguida, nós temos aí um exemplo de uso do SC, que ao contrário lá da palavra piscina, onde só tinha um fonema, o SC, aqui na palavra escova, nós pronunciamos tanto o fonema S, né, do es, quanto o fonema K do cova ali, ok?
O último exemplo aí que eu vou dar para vocês é do uso do XC. Então, o XC, quando nós usamos lá na palavra exceto, lá era somente um fonema. Aqui na palavra exclusivo, nós pronunciamos tanto o fonema s ali do ex, quanto o fonema k do clu, né? Clusivo ali. Então são os dois fonemas distintos. Nesses exemplos aí, então, nós temos fonemas separados. Nós contamos os dois, as duas letras, nós contamos os dois fonemas. Por isso que é bom a gente prestar bem atenção quando fizer a contagem destes fonemas aí, certo? Por hora é isso, pessoal. Agradeço a presença de vocês mais uma vez. Não esqueçam de nos seguir, curtir as nossas redes sociais aqui do lado, principalmente de se inscrever em nosso canal para receber as videoaulas aí no seu e-mail e ajudar a YouTube Aulas a ir cada vez mais além. Tá ok? Quer ver as aulas mais organizadas também, além do canal aqui? Vocês podem conferir na plataforma e no site tuboaulas.com. Eu deixo o meu abraço e meu beijo aqui para todos vocês e nos vemos na próxima videoaula. Valeu!